Guarulhos. Bom dia, tá 3311-09 da direita visual. 3311 Guarulhos. Posto autorizado, 9 direita, ajuste 10 no meio, vento norte com 99. 999, repouso, 09 direita, tá 3311. Aeromédico 01, sai. Clear to cross, vira na inner left, procedure takes via Charlie, Golf, Charlie, and X, traveling point, runway, vira na inner right. Guarulhos, buenas, San 351, Renazi, Vitor, 09, direita, avistando. 351, continue a aproximação 9 direita, você está no 06. 10 no meio, 351. Bando de Urubu, aqui à esquerda, bem próximo. É o San 351? Vai tomar o controle. 3311, cruzia na esquerda, tinha 317. No pouso autorizado, 09 direita, 340 graus, 79. Repouso 9 direita, 359.
Aeromexico 015, line up and wait, runway 09 and right. Barulho está 3319. 3319, aguarde a autorização de pouso na pista 9 direita, ajuste no 016, reduza para o mínimo. Mínima, está aguardando, 3319. 351, cruze 9 esquerda, chama 317. Aeromexico 015, line up and take off. Take off, 09 right, 310 degrees, 59. Santa 3241, cruze a 09 da esquerda, prossiga Golf Charlie Echo, trocou a espera da 09 direita. Três, 319, posto 3019 direita, vento 3.